Você já resolveu a prova da Ampec do ano passado? Anota aí, dias 17 e 18 de março, quarta e quinta-feira, às 19 horas. Nós vamos resolver a primeira parte das provas de matemática e de estatística. Vai ser um evento online ao vivo. De graça! Eu sou a Cecília Menon, nós preparamos alunos para a Ampec há mais de 20 anos e resolver a prova do ano anterior é parte importante da sua preparação para o exame. Você pode até imaginar que, ah, não estou suficientemente preparado para assistir a resolução. Assiste mesmo assim, você vai sentir o nível da prova. Ou então você pode falar, não, já fiz essa prova, Deus me livre, não quero nem ver. Assiste, de repente tem uma dica nova. É um evento online, ao vivo, de graça, e você vai ter a chance de tirar suas dúvidas direto com os professores na hora da aula. As vagas são limitadas. Clique e se inscreve logo.